Colocar uva passa. Coloquei minha macarronada nessa travessa bonita. Parece que o macarrão fica 10 vezes mais gostoso olhando pra essa travessa. Terminei de finalizar minha maionese com as salsichas que eu tinha esquecido. E foi pra uma travessa bonita também. Finalizei a minha farofa com as uva passas. Nessa hora, gente, tinha acabado a minha travessa. No balzinho de inox mesmo. Enquanto isso, o marido tava olhando a costela. O negócio aí é bruto, gente. Ele vira com a mão mesmo. Ah, e só uma observação, gente. Essa costela, ela ficou 3 horas no papel alumínio e 50 minutos pra dourar. Comecei a me servir. Só um pouquinho de macarrão, porque não tô podendo com carboidrato. Gostaram do almoço de hoje? Beijo, beijo. Tchau!